Olá, meu nome é Marileia Lasprila, é meu nome civil, eu sou conhecida como Ialorixá Marileia de Oxumaré, sou dirigente de uma casa e também sou dirigente do Movimento Agô, que é um coletivo que existe há mais de 10 anos, no intuito, né, de trabalhar no combate à intolerância religiosa, ao preconceito, ao racismo institucional e pelo fim da violência contra a mulher. Nós começamos como um grupo na tentativa de fazer uma ação afirmativa para o combate da intolerância religiosa através de um grupo de dança chamado A Dança dos Orixás, onde nós fazíamos apresentações em escolas, faculdades, universidades, praças públicas, né, com o intuito de difundir e divulgar a nossa cultura. Mas teve um caso em Goiás, onde mais de 10 casas foram atacadas, né, casas de candomblé, foram depedradas, incendiadas, destruídas, né, onde essas casas tiveram seu sagrado destruído. E a partir daí, a gente percebeu o quê? Que nós precisávamos fazer um trabalho mais forte, um trabalho onde a gente pudesse estar atrás de políticas públicas, né, para as comunidades tradicionais de matriz africana, onde a gente pudesse ter um olhar positivo do governo, da máquina do Estado e também da sociedade. E a ideia foi o quê? A gente transformou o nome, né, que todo mundo nos conhecia como a Dança dos Orixás, para Movimento Agô. Né? Movimento é se movimentar, é fazer algo, é realizar algo. E Agô é um pedido de licença, né? Licença do seu preconceito, licença da sua intolerância, né, que nós vamos passar por causa do movimento. Então essa é a ideia. E em 2016 a gente fez um evento apoiado pela Defensoria Pública do Estado. Inclusive, a nossa defensora pública do Estado, doutora Gabriela Randan, foi a pessoa que realmente esteve lá junto com a gente e que deu esse corpo para o Movimento Agô, que hoje já é conhecido nacionalmente. Né? Então, esse é o objetivo do Movimento Agô, é combater a intolerância religiosa, o preconceito, o racismo institucional, pelo fim da violência contra a mulher, de forma afirmativa, né? Com ações realmente positivas, difundindo, divulgando a cultura e também fazendo ações em prol do outro. E hoje, através dessa live, a ideia é o quê? Todos os anos nós fazemos várias ações, como seminários, rodas de conversas, fazemos lives, a gente faz também um trabalho, né, onde a gente vai falar sobre a nossa cultura dentro das faculdades, universidades, escolas, colégios, instituições governamentais e praças públicas, né? A gente faz esse tipo de trabalho realmente para estar difundindo e divulgando a nossa cultura, falando o quê? Quem somos, né? Porque eu acredito, e várias pessoas do Movimento Agô também acreditam, que o preconceito se dá por aquilo que a gente não conhece. Então, se esse é o problema, então vamos falar, né, sobre a cultura das comunidades tradicionais de matriz africana. Essa live em específica, todos os anos, quando a gente faz o seminário, a ideia é a gente trazer uma temática que seja pertinente às comunidades tradicionais de matriz africana, ao povo de Candomblé. E ano passado a gente não fez o seminário, fizemos várias lives, né, por causa do Covid. A gente está em 2021, inclusive hoje nós estamos em lockdown. Então realmente a gente faz todo um planejamento para fazer um seminário, né? E isso não teve como acontecer, mas a gente está sim realizando uma live. A temática da live esse ano, pelo fato de estarmos em pandemia, né, estamos em lockdown, a gente está fazendo essa ação aqui, apoiada pela Lei Aldir Blanc, apoiada pela Xedan Feró, apoiada por outras instituições também, para que a gente possa, né, tá abordando uma temática que acredito que é de suma importância para a vida das comunidades tradicionais de matriz africana. E o nosso tema vai ser sustentabilidade das comunidades tradicionais de terreiro de Candomblé, tá certo? E para falar sobre sustentabilidade, eu acredito que a gente tem que falar um pouco sobre a definição do que é sustentabilidade, né? A sustentabilidade, ela fala sobre o quê, né? Do que é sustentável, né? Fala sobre o meio ambiente, fala sobre como que a gente vai estar cuidando, né, do meio ambiente, como que a gente vai estar cuidando da natureza, como que a gente vai estar contribuindo com o nosso planeta. Então essa temática é para trazer uma reflexão sobre a viabilidade
do etnodesenvolvimento local para as comunidades e terreiros de candomblé, a partir da manutenção e das suas tradições pautada na fitolatria. Né? O que, que seria fitolatria? Seria a idolatria das plantas. Né? Aí vocês vão pensar, uai, como assim idolatram plantas? Né? As comunidades de matriz africana, elas têm como base de sua existência material e simbólica o comportamento comunitário, que é da comunidade, e também eles têm algumas características específicas, né? Toda comunidade tradicional de matriz africana, elas são divididas em nações. As mais conhecidas são Angola, que foi a primeira a chegar no Brasil, Queto, Efon, Jeje, Nagô, Batuque, Xambá, Oió, todas são nações, né, de comunidades de candomblé. E essas comunidades, elas têm uma linguagem própria, ela tem um regime interno, né, hierárquico, muito bem definido. As nossas comunidades são conhecidas pela gastronomia, né, que as pessoas chamam de gastronomia afro. Exemplo, o acarajé, a feijoada, o amalá, o caruru, e tem outras, né, coisas. O manjar também faz parte da nossa cultura. O xoxô, que vocês às vezes até comem e não sabem que estão comendo, né? A farofa, que também faz parte da nossa tradição. Então, isso aí é só um exemplo sobre alguns detalhes da nossa gastronomia. Fora isso, vocês perceberam que a gente tem uma definição, né, através de símbolos também. Isso podem ser considerado sinais que diferenciam realmente as nossas comunidades em relação aos outros terreiros, tá? Porque quando a gente fala terreiros, a gente está englobando tudo, né? Todas as tradições, todos os cultos, todas as religiões espiritualizadas, quando a gente fala terreiro. Por isso que eu falei sobre comunidades tradicionais de candomblé. Por quê? Para a gente dar um foco aí sobre o candomblé. E isso fala o quê? Para a gente fazer uma configuração realmente da tradição, de como que essa tradição de candomblé, né, é pautada, toda a sua existência é pautada na fitolatria, né, que é essa adoração das plantas. Sustentabilidade, né? Falar um pouco sobre a definição de sustentabilidade, tá certo? Às vezes você já sabe o que é sustentabilidade, você já sabe o que é desenvolvimento sustentável, mas tem muitas pessoas que estão aqui acompanhando a live que vão pensar o que é sustentabilidade, né? O que é esse desenvolvimento sustentável, tá certo? Então, sustentabilidade refere-se ao princípio de busca pelo equilíbrio entre a disponibilidade dos recursos naturais e a exploração deles por parte da sociedade. Ou seja, visa equilibrar a preservação do meio ambiente e o que ele pode oferecer em consonância com a qualidade de vida da população. O termo sustentabilidade surge da necessidade da discussão a respeito da forma como a sociedade vem explorando e usando os recursos naturais. Como eu falei para vocês, nós, pessoas de candomblé, nós, comunidades tradicionais de matriz africana, nós precisamos dos recursos naturais. Por quê? Porque é o que nós louvamos, é o que nós acreditamos, é o que nós temos fé, né? Nós acreditamos nas plantas, nas árvores, nas ervas medicinais. Isso aí faz parte da nossa medicina natural, faz parte dos nossos banhos, faz parte da nossa vida. Nós acreditamos que se não existe erva, não existe orixá. Recursos naturais, a gente está falando o quê? Que nós louvamos o rio, louvamos Oxum, louvamos Iemanjá, louvamos Ogum-Edé, louvamos Oiá, né? Nós falamos de recursos naturais, a gente fala da terra, para não poluir a terra, porque a terra é o Omolu, nós louvamos o Omolu. Então, indiferente do que as pessoas acham, do que possa ser realmente orixá, orixá é isso, é um elemento da natureza. E a sustentabilidade fala sobre isso, sobre preservar os recursos naturais do nosso planeta. O objetivo principal aqui é a gente identificar a potencialidade das comunidades de matriz africana, de candomblé, em relação à sua sustentabilidade e a partir das suas práticas relativas ao uso dos componentes da natureza. Como vocês sabem, nós, povos e comunidades tradicionais de matriz africana, de candomblé, tudo nosso é através da natureza.
Por exemplo, no que nós acreditamos, né? Quando a gente fala os orixás e as pessoas dizem que nós cultuamos o demônio, nós cultuamos Oyá. Quem é Oyá? Oyá é o vento, né? Quando a gente fala Oyá-Fefé, a gente está cultuando o vento. O vento é um elemento da natureza. Quando a gente fala Iê-Iê, ora Iê-Iê, Oxum, a gente está falando de um rio de água doce, né? Que é essencial para a vida e também um elemento da natureza. Quando a gente fala Roboboia, a gente está falando sobre o quê? Sobre o arco-íris, que também é um elemento da natureza. Quando a gente está falando Caô Cabecile, a gente está falando do raio, do trovão. A gente está falando das larvas do vulcão. Isso também é um elemento da natureza. Quando a gente está falando sobre Oxalá, a gente está falando sobre o éter, sobre o ar. Então, eu estou falando sobre alguns orixás para vocês entenderem que cada um é a personificação de um elemento da natureza. E, portanto, nós somos uma comunidade, nós somos um povo tradicional, realmente, que já segue de forma sustentável. Por quê? Porque nós precisamos da natureza para que a nossa religião, para que a nossa fé, a nossa crença, para que a nossa tradição continue, né? E sem a natureza, a gente não tem como seguir. Por isso que perguntam assim, né? Ah, o povo de Candomblé é um povo de resistência. Por quê? Porque nós sobrevivemos a partir dos elementos da natureza. E não porque um homem decidiu vai tocar candomblé e não vai tocar candomblé. Porque se nós sabemos, nós aprendemos o sagrado dentro da nossa tradição, a gente sempre vai estar louvando, amando, vivendo e respirando o orixá. Por quê? Porque o orixá é um elemento da natureza. E nós seres humanos, não conseguimos viver na Terra sem os elementos essenciais. Então, em particular, as comunidades tradicionais de Candomblé, eles têm um elemento natural onde eles têm alta propriedade de sua medicina, que são as plantas, que são as ervas, que são a sua flora, né? Com o propósito de avaliar a sustentabilidade das comunidades tradicionais de terreiro, de Candomblé, com a base na identidade étnica. Então eu falei um pouco para vocês sobre o que, que as comunidades de Candomblé, sobre o que elas acreditam, quem elas louvam. Dei a ideia de alguns orixás, né? Quem são esses orixás, né? O que, que eles representam para a gente, onde as pessoas falam que a gente idolatra, né? Na verdade, nós acreditamos e temos fé que nós precisamos estar em harmonia com todos os elementos da natureza. E esses elementos da natureza são essenciais para o mundo, para o planeta e para os seres humanos, né? Porque se alguma coisa sair errado na natureza, com certeza isso aí vai refletir em toda a humanidade. Então nós cuidamos, nós zelamos da natureza. Nós zelamos dos rios, a gente zela da terra, a nossa mãe terra, do ar, do vento. A nossa ideia é que tudo esteja sempre em perfeitas condições para que a gente possa, né, tá louvando essas energias. E quando a gente fala sobre identidade étnica, né, é isso, é passar um pouco dessas informações para o público que não sabe o que, que o povo de Candomblé faz. Às vezes passa num terreiro e fala, olha ali, o pessoal está cultuando o capeta. Não, a gente não cultua capeta, a gente cultua os elementos da natureza. Nós cultuamos Exu, nós cultuamos Ogum, nós cultuamos Odé, né? Ogum é da plantação, Odé é das matas, é o caçador. A gente cultua Omolu, que é da terra. A gente cultua Oxumaré, que é o senhor da chuva e do arco-íris. Então, nós cultuamos elementos da natureza, criações divinas de Deus. Porque todo elemento da natureza é um elemento divino, né? É uma fagulha de Deus. Isso aí é só para a gente poder pautar realmente a nossa identidade étnica. E falando sobre sustentabilidade, né? A gente precisa entrar para direitos culturais. Falando sobre o quê? Sobre a salvaguarda do patrimônio material e imaterial, vislumbrando seu potencial produtivo para o etnodesenvolvimento local, né? De cada cidade onde se tem os terreiros. E eu queria falar o quê para vocês, né? Não tem como a gente definir sustentabilidade sem
falar o quê? Nós, povos e comunidades tradicionais de matriz africana, nós temos um decreto, o decreto 6040, por lei, onde nós temos todos esses direitos. A gente sabe que a União tem uma verba voltada para as comunidades tradicionais, mas nós, povos e comunidades tradicionais de matriz africana, nós, povos de candomblé, estamos invisibilizados diante de todos os projetos da máquina do Estado. Nós temos o direito, nós temos a lei, nós temos o decreto assinado pelo presidente, nós temos esse decreto vigente, mas ele está só lá no papel, porque são mínimos os projetos a nível nacional realmente que investem nos terreiros, que investem na parte de sustentabilidade desses terreiros. E o que acontece? Por exemplo, por que eu trouxe a temática de sustentabilidade de terreiro? Porque eu estou trazendo o decreto 6040. O decreto 6040 nos reconhece como povos e comunidades tradicionais de matriz africana. Por quê? Porque nós temos uma tradição própria, nós temos uma linguagem própria, a gente tem uma religião própria, a gente tem uma forma tradicional de se alimentar própria, a gente tem uma indumentária própria, né? Nós somos povos e comunidades tradicionais de matriz africana. E isso aí, se o próprio Brasil, a própria Constituição, através de um decreto, nos reconheceu, como é que as pessoas que estão aí sentadas na cadeira de poder, as pessoas que estão com a caneta de poder, não nos reconhecem para nos dar os benefícios ao qual nós temos direito? Qual que é o investimento hoje que o Estado, o meu Estado, o seu Estado faz para o seu terreiro? E de que forma esses terreiros podem trabalhar a sustentabilidade? Né? Nós temos dois tipos de terreiro. Os terreiros que estão espremidos dentro da parte urbana e os terreiros que estão mais para a parte rural. E tem projeto para esses dois tipos de terreiro. Nós temos um projeto, eu estava estudando, e tem um projeto onde ele aconteceu e está acontecendo na parte da Bahia. Então, por que não estender isso para o Brasil inteiro? Por que não estender para o Brasil inteiro? Estamos em tempos de pandemia e eu pergunto como as comunidades tradicionais de matriz africana, como as casas de candomblé do Brasil estão sobrevivendo. Um ano já passou, né? Aonde todo mundo estava recebendo, aí do governo, acabou. E agora? Como que esses terreiros vão fazer? Se a gente não pode abrir ao público, se a gente não pode atender porque dá aglomeração, se a gente não pode mais realizar as nossas festividades de portas abertas, né? Então, como que esses terreiros vão sobreviver? Ah, eu sei, algumas pessoas vão falar, não, mas eu trabalho, né? Eu tenho meu salário. Mas vocês sabem que tem muitos terreiros aonde os sacerdotes, babalorixás e alorixás, vivem para o sacerdócio, vivem para o terreiro, né? E cada terreiro tem um número de quantos filhos? Desses filhos, quantos estão desempregados? Quantos têm filhos para alimentar? Quantos estão pagando aluguel? Quantos têm que pagar luz, água? Isso, gente, são essenciais para a gente continuar vivendo, né? É você ter uma casa, você ter uma alimentação, é você poder realmente sustentar sua família. A gente só sabe de demissão, a gente não sabe de contratação. Então, eu sei que esse caos está para o Brasil inteiro, mas aqui hoje a gente está pontuando o quê? A sustentabilidade das comunidades tradicionais. Como essas comunidades podem se sustentar? De que forma essas comunidades podem se sustentar? E de que forma que o Estado tem a responsabilidade realmente de cumprir o decreto 6040? O que está faltando para o Estado, para ele ter um olhar positivo para as comunidades de candomblé, para poder realmente implementar o decreto 6040? Então, isso tudo são perguntas, são provocativas para reflexões. Nós precisamos fazer essa reflexão. Nós, povos e comunidades tradicionais de candomblé, precisamos sim fazer essa reflexão. E eu convido você para fazer essa reflexão durante essa live comigo. Existe um tripé que fala sobre sustentabilidade. Existe a sustentabilidade ambiental, que é essa que nós estamos falando, existe a sustentabilidade social
E também existe a sustentabilidade econômica. Sustentabilidade ambiental, ela refere-se à preservação do meio ambiente de maneira que a sociedade encontre o equilíbrio entre o suprimento de suas necessidades e o uso racional dos recursos naturais, tá? Sustentabilidade social refere-se à participação ativa da população no que tange o desenvolvimento social por meio da elaboração de propostas que visem ao bem-estar e igualdade de todos. E a sustentabilidade econômica refere-se ao modelo de desenvolvimento econômico que visa a exploração dos recursos naturais de maneira sustentável, sem prejudicar o suprimento de necessidades para gerações futuras. E tem também a sustentabilidade empresarial, refere-se a ações e políticas sustentáveis, economicamente, socialmente e ambientalmente adotadas pelas empresas. Então é importante a gente saber que existe uma diversidade também dentro da parte de sustentabilidade, né? Então vamos focar aqui na sustentabilidade ambiental e também na sustentabilidade social. Por quê? Porque as casas de candomblé são casas de acolhimento. Aqui não existe diferença de etnias, de cores, de padrões, né, sociais. Todo mundo que passa pela porta são pessoas que serão acolhidas, que serão atendidas, que terão um tratamento digno, né, que receberão a ajuda necessária. E nós acreditamos muito. Quando a gente fala sobre tradição alimentar, as pessoas às vezes não entendem, né? Falam assim, ah, aquela religião que faz sacrifício, não. Aqui, tudo nós comemos, né? Aqui, se a gente mata um frango, é para comer. E é para alimentar a comunidade, alimentar quem chega à nossa porta e quem bate à nossa porta, tá certo? Como nós estamos falando sobre sustentabilidade nas comunidades tradicionais de candomblé, eu pergunto para você, de que forma você segue um padrão de sustentabilidade dentro do seu terreiro? O que que você reaproveita, né? O que que é que você faz? Você diferencia na coleta de lixo, de orgânico, de vidros? Você reutiliza óleos? Você reutiliza vidros? De que forma que você trabalha a sustentabilidade dentro do seu terreiro? Aí você vai pensar, eu, de forma nenhuma, estou investindo em sustentabilidade dentro do meu terreiro e nem para o meu terreiro. E aí eu quero chamar a atenção de você, que é dirigente de um terreiro, que é dirigente de uma casa de candomblé. Nós começamos a ser sustentáveis desde o momento que a gente entra dentro de um terreiro para poder fazer a nossa iniciação, aonde a gente só traz aquilo que é necessário, né? Onde a gente não traz pente, a gente não traz escova, a gente não traz condicionadores, shampoos, sabonetes, aonde a gente não traz escova de dente, a gente não traz creme dental, a gente não traz desodorante. Nós não trazemos plástico. Tudo que nós trazemos são elementos, né, biodegradáveis para dentro do terreiro. A esteira, a nossa delonga, né? A gente usa o mesmo canequinho, todo mundo tem que trazer o seu caneco de ágate, o seu prato de ágate, ou o seu prato de barro, o seu copo de barro. Aqui dentro, a gente, quando nós decidimos iniciar, nós já começamos a ser sustentáveis. Aonde? Aonde a gente está diminuindo a parte de agressão à natureza. Tá certo? E eu quero também que você reflita dentro da sua casa tudo que é feito durante um processo iniciático e depois desse processo iniciático, durante as obrigações para o orixá, durante as festividades. Tudo isso você faz de uma forma sustentável. Dentro do terreiro nós aproveitamos tudo. Tudo é aproveitado e tudo é reaproveitado. Com certeza, no seu terreiro, você tem não um jardim, mas você tem todas as ervas necessárias plantadas. Com certeza, no seu terreiro, tem as suas ervas medicinais. Dentro do seu terreiro, você pensa, não, eu não tenho nada de sustentabilidade, eu não tenho nada que preserve a natureza, eu não tenho nada ligado à sustentabilidade ambiental, à sustentabilidade social, né?
E, na verdade, nós, terreiros, nós já realizamos os dois tipos de sustentabilidade. O social, quando nós acolhemos. E a pessoa que adentra o terreiro, ela tem que seguir as regras do terreiro. E essas regras todas são sustentáveis. Tá certo? Então, isso é uma reflexão, isso é uma colocação para vocês. Coisas que não são ditas, coisas que a gente não senta e não debate, não reflete, né? É que os nossos terreiros, por si só, dentro da nossa tradição, nós já somos sustentáveis. Quando você entra para um terreiro para recolher, você leva suas roupas de festa, de trabalho, você leva seus sapatos, você leva suas maquiagens, né? A gente não leva nada disso. A gente só leva realmente o que é necessário. E aqui dentro, durante todo o processo de iniciação e todo o processo que você vem para dentro do terreiro, para as festividades, para contribuir com o terreiro, que você vem trabalhar dentro do terreiro, você vem e você fica aqui de forma sustentável, né? Aqui não pode usar celular, enquanto você está de obrigação, você não pode ver televisão, ouvir som, né? Então você já está sendo sustentável com você mesmo, aonde você está se livrando da poluição sonora, da poluição visual, né? Para poder fazer uma religação. É onde você não está comendo pizza, onde você não está comendo... Você não está tomando cerveja, você não está bebendo um vinho, você não está comendo uma macarronada, você não está comendo um churrasco, né? É uma forma de quê? De realmente você começar a entender que você não precisa de tudo isso que você tem para poder viver. E eu sempre digo para todo mundo, quem passa por um processo de iniciação supera qualquer coisa. Você está preparado. Você se torna um guerreiro iorubá. Por quê? Porque você consegue ter uma vida sem precisar ter tudo. Você não precisa ter, você entende que você precisa ser. Eu acredito que essa frase é a parte principal de sustentabilidade, né? Você não precisa ter tudo, você precisa ser. Então, ser um humano que contribua com a natureza. Ser um humano que contribua com o planeta. Ser um humano que entenda que se você jogar um saco de plástico, aquele saco de plástico pode ficar ali 200 anos, né, na Terra, e aí você tem que pensar. Imagina todo mundo jogando plástico por todos os lugares, vidro por todos os lugares, e o seu neto? E o seu bisneto? E o seu tataraneto? Em que mundo que ele vai viver? De que forma que ele vai viver? Como ele vai sobreviver? Né? Então, a sustentabilidade é isso. É você ter consciência de tudo que você faz, que envolva a natureza. Você tem que pensar como que isso vai refletir futuramente. E você aprender a viver com as coisas que são sustentáveis, que podem contribuir com o meio ambiente. Fora isso, nos próximos blocos, eu também quero apresentar para vocês mulheres de terreiro que vivem de forma sustentável, tá certo? Como mulheres que não trabalham em empresas, mas que têm trabalho informal. Cada uma delas vai falar para vocês quem elas são, como que elas começaram a fazer aquele trabalho informal, como que elas pensaram realmente em ter uma vida sustentável. Às vezes, a gente pensa que sustentável tem que ser tudo ecologicamente correto, mas ninguém consegue, né, ter uma vida 100% ecologicamente correta. Por quê? Porque nós estamos falando de pessoas comuns, pessoas que moram nas periferias, pessoas que às vezes não têm nem casa própria, às vezes não têm um trabalho, né, mas que entendem a importância da natureza, entende a importância de reaproveitar e não descartar, né? Reaproveitar, reutilizar, tirar o máximo o lixo do nosso planeta, o lixo da nossa cidade, o lixo de dentro da nossa comunidade, o lixo de dentro de nossas casas. E eu quero que vocês continuem acompanhando a gente. Por quê? Porque vocês não podem perder. Cada mulher vai falar o seu nome, a sua história, como ela começou, o que ela produz e, principalmente, como ela vai te mostrar como ela produz. Tá certo?
Olá, meu nome é Melinda, eu faço parte do Ilê Axé Danferó e hoje eu quero cantar para vocês. Eu gostaria de falar para vocês também o que é desenvolvimento sustentável. Refere-se ao desenvolvimento socioeconômico, político e cultural atrelado à preservação do meio ambiente. Então, desenvolvimento sustentável. Aqui eu estou falando para vocês sobre povos e comunidades tradicionais de matriz africana. Eu estou falando para vocês sobre cultura, sobre tradição, não só sobre religião. Porque as pessoas confundem muito, né? Elas não entenderam que quando você tem uma cultura, quando você tem uma tradição, essa tradição é antiga. Só no Brasil ela tem média de 400 anos, né? E ela se mantém até hoje. Apesar das proibições, apesar do nosso povo já ter vivido escondido, nós nos mantemos. Nós damos continuidade, nós perpetuamos essa tradição de forma tradicional, né? A gente leva isso para frente, aonde é passado de mãe para filho, de pai para filho. A gente fala de sacerdote, de alorixá para filho de santo, né? A gente passa toda essa tradição. E a tradição é essa: é despertar o orixá, despertar o elemento da natureza presente, mais presente dentro de você, porque nós temos todos, né? Mas o mais presente, aquele que está mais ativo em você. E você começar a cuidar desse elemento da natureza, para que você possa estar em harmonia com Deus, com o planeta e com você.
Olá, eu sou Ialorixá Maglé de Axumaré e tenho alguns cursos voltados para a área de terapia. Eu sou terapeuta naturopata. Como sou uma mulher, né, de comunidade tradicional de matriz africana, e a temática do que nós estamos abordando aqui é sobre sustentabilidade, né, das comunidades tradicionais de matriz africana, do povo de Candomblé, eu trouxe hoje para vocês uma vela que chama-se de vela infinita, tá? Eu poderia trazer um vidro, né, comprado numa loja, bem bonito, para fazer um ornamento assim, bem legal, para ficar mais sofisticado. Mas como a ideia é sustentabilidade, eu trouxe um vidro de azeitona, um vidro de palmito, né, que geralmente nós temos em casa. Esse vidro geralmente é descartado, vai para o lixo, e do lixo ele vai para a natureza, e ali ele fica muito mais de 200 anos para poder se decompor. Então, como a gente fala de sustentabilidade, é pensando em quê? Em manter, né, a natureza, em manter os elementos da natureza todos saudáveis, manter a nossa mãe terra sem estar poluída, sem a gente ficar jogando as coisas que nós sabemos que vai demorar centenas ou milhões de anos para se decompor. Então a ideia é o quê? A gente tirar um pouco desses vidros, né, que vão estar ali poluindo a nosso planeta Terra, a nossa mãe Terra, tá certo? Então eu vou estar usando um vidro. Além disso, para fazer a vela infinita, a gente vai estar usando água, óleo, pode ser qualquer óleo, tá? Pode ser óleo de soja, óleo de azeite de oliva, óleo de babaçu, o óleo que você tiver em casa, pode ser óleo usado. Esse que eu vou usar hoje é um óleo que a gente já queimou para fritar acarajé, né, de dendê, tá? Então ele é dendê e tá misturado com um pouco de soja. Eu vou estar utilizando também, para fazer só um enfeitezinho na nossa vela infinita, algumas conchinhas. E a gente vai estar usando também um barbante, né? Um barbante comum. E a tampinha da própria latinha, tá certo? Então vamos começar. Como que a gente vai fazer essa mágica dessa vela infinita? E falar para vocês o quê? Que essa vela, ela dura muito tempo. Conforme o óleo vai diminuindo, você vai completando o óleo, tá certo? Então, a gente vai começar aqui colocando alguns enfeites. Eu vou colocar algumas conchinhas, tá? Pra ficar bem bonitinha, vou colocar umas conchinhas no fundo. Vou colocar uns bojozinhos, né? Eu tenho esse pedacinho de concha, assim, que tá meio quebradinho. Vou estar colocando também. Eu vou pegar a água. Eu vou completar até a metade do vidro, né? Então, eu coloquei as conchinhas. Gente, é muito simples isso aqui. Qualquer um pode fazer em casa. Depois eu vou pegar o óleo, no nosso caso é o óleo de dendê, e vou completar. Como vocês sabem, né, o óleo e a água não se misturam, tá? Eu vou pegar, eu já peguei a tampinha, furei e coloquei um pedaço de barbante, tá? E esse barbante vai ter que ficar com a pontinha lá dentro, né? E aí é só colocar, né, o barbante dentro do óleo. E tampar. A gente vai estar acendendo aqui. Viu? Então, eu expliquei para vocês, né? Vocês vão colocar, vocês podem colocar concha, pode colocar o que vocês quiserem fixo na parte onde vai ficar a água, tá? Vocês completam com a água a metade do vidro que vocês podem utilizar e a outra metade de óleo. Como eu falei, pode ser qualquer óleo. No caso, nós usamos dendê porque dentro de uma comunidade tradicional de matriz africana, a gente usa muito dendê para fritar acarajé, para fazer as comidas de santo, né? Para fazer boiá e para fazer amalá. Então, todo óleo que sobra, a gente junta. Para o quê? Para a gente poder fazer sabão ou para a gente poder fazer a vela infinita, tá?
tá? Chama vela infinita por quê? Porque toda vez que o óleo estiver acabando, só é você ir repondo e você vai poder estar utilizando a vela, né, de uma forma mais sustentável, onde você vai estar aproveitando os vidros, né, onde você vai estar aproveitando o óleo que você ia descartar, que ia estar poluindo também a natureza, e você vai estar colocando dentro do vidrinho e fazendo essa vela bonita, que vai estar iluminando aí o que vocês quiserem. Fora isso, vocês também podem fazer várias velas e enfeitar uma área, enfeitar uma varanda, enfeitar um jardim, né? Para as pessoas que têm terreiro, principalmente, vocês podem fazer a vela infinita para estar colocando no terreiro. O risco, né, de incendiar as imagens, a toalha, é menor, porque aqui a vela não vai escorrer, tá? E somente se pegar na chama. E, gente, essa é a vela infinita que eu gostaria de trazer para vocês. Mas se vocês tiverem um momento de emergência, que foi assim que eu aprendi a fazer a vela infinita, vocês podem pegar um copo, pode ser esses copos mesmo de extrato de tomate, né? E aí vocês colocam metade água, metade óleo, tá? Pode ser qualquer óleo. Aqui a gente tá usando de dendê. Vocês vão pegar um pedaço de barbante, vocês vão passar no meio de uma cortiça dessa. A cortiça, antes de vocês passarem, vocês têm que cortar assim redondinha. Se não tiver vidro, vocês podem fazer essa vela num copo. Eu fazia muito num copo, tá? Pra eu rezar, né? Aí você pega um pedacinho de papel laminado, cobre. Você cobre. Depois que você cobriu, você vai pegar uma tesoura, né? Ou um material perfuro cortante. Vai no meio. Dá o furinho, né? Depois que você furou, você vai pegar o barbante. E vai tentar passar o barbante. A gente vai empurrando aqui. Pega um pouquinho de barbante, um pedaço de barbante, pode ser um pouco maior, tem que ser do tamanho do óleo, tá? E aí vocês coloquem assim, como o copo não tem tampa, o que vocês vão fazer? Vocês vão estar acendendo o barbante, né? E vocês vão estar colocando dentro do copo. Então, o copo é numa situação emergencial, né? Tipo, a energia acabou, não tem vela, não tem como sair para comprar. Geralmente é dentro de uma casa, dentro de uma axé. Você pode correr lá na cozinha, pega um copo que tá lá, coloca metade água, metade óleo, né? E se você já puder deixar essa cortiçazinha com barbante preparado, né? Fica mais fácil. É só acender, tá, gente? E se apagar, você vai lá e acende de novo. E ela fica. Geralmente a chama fica mais alta, mas eu coloquei um pedacinho pequeno de barbante e aí ele vai começar a queimar, vai começar a consumir, né? Então sempre vai ficar mais baixo. Se você quiser uma chama maior, você tem que puxar o barbante maior para fora e acender. Então, do tamanho do barbante é o tamanho da chama. Eu acho mais seguro deixar assim menorzinho, né? Porque geralmente nos lugares onde eu coloco vela tem outros objetos e a gente também tem que pensar, né, de não botar fogo no axé nem na casa, tá bom? Então a ideia é essa, é a gente passar essa proposta de vela infinita, né, para que a gente possa estar reutilizando o vidro, reutilizando o óleo, tudo que poderia ser ofensivo para a natureza. Então essa é a minha dica de sustentabilidade dentro do terreiro, para que a gente possa estar utilizando e dando uma utilidade maior para os óleos que a gente utiliza de dendê, azeite de oliva, óleo de soja, tá certo? Sou Raíssa Barra, aqui no Axé Danferó, conhecida como Dofana de Oxumaré. Faço parte dessa família Axé Danferó, uma comunidade de matriz africana, conhecida aqui em Goiânia, tá? Hoje eu venho apresentar para vocês um pouco do que é feito no ateliê da minha mãe, Marileia Lasfrila, e dizer um pouco como eu cheguei até aqui, né? Eu venho de um trabalho que eu realizo com terapias holísticas, como naturista, né? E indico, assim, após os meus trabalhos, as pessoas se trabalharem com banhos,
né, de ervas, como banhos de cristais e sabões, né, sabonetes de ervas, os perfumes também que são utilizados aqui para aflorar, para o autoconhecimento, para o autoamor. E hoje eu vou mostrar para vocês uma receitinha bem simples, tá? Aqui todos os ingredientes são de fáceis acesso, tá? Aqui tem sal grosso, sal fino, camomila, alecrim, o cloreto de magnésio, aqui algumas gotinhas que a gente vai usar do óleo essencial de hortelã-pimenta, um funil que eu vou usar esse recipiente para colocar, tá? Para finalizar. E aqui uma sacola onde eu vou manusear tudo aqui dentro para misturar, tá bom? Aqui eu vou usar o sal grosso, meio pacote, tá? Esse é o primeiro ingrediente. É um sal grosso que vocês, né, se você tiver em melhores condições, pode comprar o sal rosa Himalaia, que tem nele, disponível. Mas aqui a gente vai ensinar uma receita bem simples, para que vocês consigam fazer em casa, né? Em tempos de pandemia, né? Se você tá sem condições de sobreviver, né, nesse tempo, sem tanta criatividade, aqui vai uma receita muito eficaz, onde qualquer pessoa vai sentir a diferença e o bem-estar que o escalda-pés traz, tá? Aqui meio pacote também, uma porcentagem desse. A camomila, se você não tiver camomila, pode ser calêndula, pode ser lavanda, tá? Isso não traz muita diferença, não. O alecrim é no final, só no momento da montagem. Aqui vai o cloreto de magnésio enquanto na farmácia, tá? O hortelã-pimenta é bem forte, então apenas 6 gotinhas são necessárias, tá? Feito isso, aqui eu vou misturar todos os ingredientes. Ó, deixa a sacolinha, sacode bem. Pronto. Como eu havia falado anteriormente, os pés trazem um mapa de todo o nosso corpo. E o cloreto de magnésio, ele vai trazer, ele vai ser um paliativo, tá? Pra aliviar as dores do corpo todo. Pra quem sofre de artrite, artrose, tá? Essas dores crônicas serão amenizadas, aliviadas assim que ele tiver contato com todo o seu corpo através da planta dos pés, tá? Então vamos utilizar um pouco mais dele aqui. Esse frasquinho, ele tem 33 gramas. Para essa receita, é ideal que você use todo o frasco, tá? Então aqui eu vou dar mais uma sacudidinha. Vou mostrar para vocês como vai ser o resultado dele. Aqui eu tenho o pulvete pronto, tá? Como fica no final. Maravilhoso. Temos mais essa peito energética, né, das plantinhas, como eu havia falado, que vai trabalhar em todo o corpo, assim como o cloreto de magnésio, muito bom, tá? Faz grandes resultados. Agora eu vou colocar um pouco mais de camomila, tá? Pois a camomila traz pra gente no banho uma sensação de relaxamento, tá? A camomila é muito importante. Vou usar o pacotinho dele todo, tá? Um pacotinho desse aqui, que são 10 gramas, tá? Outras flores como a calêndula, que é cicatrizante, também é muito importante vocês usarem. Se tiver chá verde também, que é oxidante, microbiótico também. Tá bem misturadinho. Agora vamos ver fácil de lavar isso, tá? Não sei se eu vou conseguir mostrar no vídeo, mas fica mais ou menos assim, tá? Tá dando pra ver aí? Gente, o cheiro é incrível. Isso aqui na água morna, nos pés,
vai trazer excelentes resultados. Aqui eu tenho um pouco de alecrim também, desenvolve um papel maravilhoso, muito bem equilibrado as energias, né? Já que a gente está trazendo isso para os pés. Os pés na reflexologia podal nos dá acesso a todo o corpo, né? Por isso que eu gosto muito de usar o escalda-pés, porque ele traz resultados para o corpo todo, tá? Você acha que vai fazer relaxamento só para os pés, mas ele vai conseguir acessar todo o seu corpo através dos pés, tá? Aqui, muito simples, fácil. Vou enfeitar com a florzinha, vai ficar lindo se vocês quiserem fazer para vender um cliente desse, tá? Vai ser sucesso. Aqui eu vou colocar o rótulo da Rainha, onde vocês podem encontrar nossos demais produtos no Instagram, rainha.blends. Ó, como ficou perfeito. Vou fazer outro demonstrativo aqui. Traz muita alegria, muito equilíbrio nos dias mais tensos. Escalda-pés é uma terapia holística que a gente usa há vários anos. No Egito, isso era usado para os reis e rainhas, tá? Era muito beneficente, rico em várias substâncias. Olha como fica bonito. Para conhecer os nossos outros produtos, rainha.blends no Instagram, tá? Fazemos tudo por encomenda. Temos algumas coisas que a gente consegue focar aqui, ó. Nos cristais para banho, que eu falei. Aqui, o banho de ervas para o corpo todo. Vai trazer equilíbrio para os seus 7 corpos. Aqui, esses sabonetes são incríveis. Olha como eles ficam lindos. São extremamente perfumados. E hidratam muito bem a pele, olha como fica na pele. Você pode ver que o aspecto da pele fica maravilhoso quando você usa ele, tem vários resultados. E várias fragrâncias diferentes. Esse daqui tem várias ervas, flores também, que vão trazer esses mesmos resultados de esfoliação, tá vendo? Pra pele, bem hidratada e muito, muito cheiroso, gente. Meu favorito de todos é o perfuminho da Padilha, que também traz alto amor, autoconfiança. Ele vibra coisas boas, abre os seus caminhos, você se sente mais autoconfiante com ele. Sempre indico muito para todos os meus clientes do tarô, tá? Para estarem adquirindo os produtos da Rainha Blends. Espero que vocês tenham gostado. Eu agradeço o meu nome, Pamela de Oxumaré, e toda a comunidade do Ilê Axé Dan Feró. Gratidão. Eu vou passar para vocês hoje, é uma outra forma também de sustentabilidade dentro do terreiro, que é algo que nos ajuda, né, com os clientes, com as pessoas que precisam muitas vezes de uma ajuda aí num banho de descarrego, num banho mesmo para levantar a pessoa, e mesmo só para utilizar as ervas do terreiro, né? Vocês sabem que a parte principal de sustentabilidade de um terreiro é as nossas ervas, né? Existe um ditado que fala, co-seu orixá, sem ervas não existe orixá, tá? Então, o que vocês vão fazer? Vocês podem comprar a base mesmo de sabonete, né? Que é uma base branca, tá? Ela custa em média de 10 a 15 reais o quilo a barra. A vegana custa 15 reais e a comum custa em média de 10 a 15 reais também. Você vai picar ela, vai colocar dentro de qualquer panelinha esmaltada. Eu sugiro que, se você for aderir a essa prática,
você consiga separar os utensílios, né? Separa sempre uma faquinha, separa uma panelinha, né? E para você poder fazer isso. Esse fogareirozinho aqui, na verdade, é um fogãozinho elétrico. Ele é em média de R$50, então ele é de fácil acesso, tá? Você vai cortar, né, a base do sabonete e você vai colocar ela para derreter. Depois que ela derreter, o que, que você vai fazer? Você vai simplesmente, se você quiser que ele tenha um aroma, você pode colocar os óleos essenciais. Você pode colocar de 6 a 10 gotas, tá? Dentro de 500 gramas de base de sabonete. E depois você adiciona as ervas, que é como eu vou fazer aqui para vocês. Essa base, ela já tem os óleos essenciais, já tem o nutracêutico, né? A parte terapêutica dela é acrescentada, que é o extrato de aloe vera, né? Geralmente eu compro extrato de aloe vera, compro óleos essenciais, eu uso também óleo de copaíba, óleo de coco, né? E alguns outros óleos que a gente possa ter alguma função terapêutica, tá? Para inflamação, geralmente eu uso óleo de copaíba. Eu boto para 1 quilo de base, eu boto 1 colher de óleo de copaíba. E eu vou usar o quê? Se a inflamação é na pele, eu uso calêndula, alecrim, tá? Se, no caso, a pessoa vai precisar de um sabonete mesmo, né? Para usar no dia a dia, para poder descarregar, que é uma pessoa que pega muito mais fluidos ou trabalha num ambiente muito pesado, aí a gente usa a base do sabonete com outras ervas. Com alecrim, a gente pode estar utilizando folha santa, folha da fortuna. A gente pode estar utilizando, se é uma pessoa que está muito para baixo, a gente pode estar utilizando a folha da pitanga, né? A gente vai fazendo aí um conjunto de ervas frias e ervas quentes, ervas que levantam e ervas que deixam você tranquilo para poder fazer uma equilibrada, tá bom? Hoje eu vou ensinar para vocês um sabonete, eu vou fazer 2 sabonetes, um para um banho real de reenergização, né? E um outro, um banho mesmo que sirva para a pele, que seja cicatrizante e também refrescante, tá bom? Então, enquanto derrete, né, a base do sabonete, mas aí quando você vê que tá tudo líquido, então já tá derretido. Cada marca, ela não tem um tempo específico, você tem que ficar olhando. Sabonete e vela, você tem que ficar do lado, porque se ele fritar, se ele ferver, se ele espumar, pega fogo. A gente precisa de uma forminha. Mas se você não tiver forminha, gente, vocês podem pegar copinho, mesmo esses copinhos descartáveis, né? E vocês podem fazer dentro desses copinhos descartáveis. Sabe uns copinhos que geralmente o pessoal vende para caldo? Quando eu comecei a fazer sabonete, eu ganhei 100 daqueles copinhos e era ali que eu fazia os sabonetes, tá? Hoje, né, eu já tenho os moldezinhos de silicone para poder fazer. Então, esse aqui é de 4 sabonetes. E eu vou fazer, como eu falei para vocês, 2 tipos de sabonete. Esse primeiro aqui, que é para reenergizar, eu vou estar usando uma folha de acocô, tá? Vou estar utilizando também uma folha de orobô e uma folha de obi, tá? E levante, né? Eu trouxe levante aqui. Tá aqui, levante. São folhas desidratadas, né? Porque as pessoas acham, às vezes, que essas plantas desidratadas não têm poder, mas tem. A partir do momento, essas aqui eu já piquei e já dei uma macerada nelas, né? Se você é de axé, você vai fazer o quê? Você vai pegar, desfiar as plantinhas, né? Você vai destroçar as plantas que você vai utilizar. E aí você vai esfregar na mão assim e você pode rezar a sua folha que você recebeu, né, quando você teve seus direitos de poder manusear o banho, tá? E assim você vai ativar todo o poder energético e de cura das plantas, tá? A minha folha é Felé Benin Tobé, oh, eu Felé Benin Tobé.
Pelé Benin Tobé, o Ewe Pelé Benin Tobé. A com Felebe, a com Felebe, Kaká com a com Felebe, Felebe nin tobeu. Então, depois que eu macerei as folhas, né, eu vou colocar dentro de um espacinho desse, tá? E depois eu vou colocar a base do sabonete por cima. E quando a pessoa for utilizar esse sabonete para tomar banho, ela vai estar tendo todas as propriedades do banho. Geralmente, eu comecei a fazer sabonete para mandar para os meus filhos que moravam fora do país. Então, quando eles vinham, eu sempre mandava uma, duas barrinhas para eles levarem para usar no momento de necessidade, tá? O outro, eu falei para vocês que eu ia fazer uma base, né? Aonde fosse cicatrizante. E eu vou estar usando o levante. O levante, gente, é um tipo de hortelã, tá? Então, ele também é refrescante e tem todas as propriedades do hortelã, tá? Então, vou colocar um pouquinho. Você vai colocar um pouquinho de levante, que é um hortelã. O hortelã, gente, também tem várias propriedades, também anti-inflamatório, cicatrizante. Eu falei que a gente ia fazer uma que seria cicatrizante, né? E a gente vai estar utilizando também um pouco de calêndula, que tem essa função, né, cicatrizante, é onde eu também uso nos meus escaldas-pés e nos sais de banho, tá? Para poder realmente ter essa função terapêutica, né? Isso aqui é uma florzinha, eu vou estar deixando também, que dá um charminho no sabonete. Então, gente, vocês mesmos podem fazer as ervas de vocês, coloca nesses saquinhos de papéis, tá vendo? Eu sempre coleto as ervas e coloco para fazer a secagem, né? E separo ervas em cada uma num saquinho dessa e coloco o nome para saber o que é que eu tô fazendo, o que é que eu tô usando e para que eu vou estar utilizando, tá bom? Falando para vocês o quê? Que a mesma base das ervas que a gente utiliza, a gente pode estar fazendo os banhos também. Eu vou ensinar para vocês daqui a pouco um banho de reenergização. Aqui eu estou ensinando um sabonete, né? Um de reenergização e um cicatrizante. E vou ensinar um banho para vocês energizante e também um de limpeza, tá bom? Para vocês, no próximo bloco. Voltando para o sabonete. Derreteu a barra, né, de sabonete, você vai lá na forminha. Não tem forminha? Pode usar um copinho descartável. Você vai estar colocando o quê? Se você quiser que tenha um cheiro, né, legal, ou se você quiser utilizar da terapêutica dos óleos essenciais, você coloca em 1 quilo, você pode colocar de 6 a 12 gotas. Se o óleo for bom, já vai ficar aromatizado e você já vai estar utilizando todas as propriedades desses óleos essenciais. Se você estiver fazendo sabonete para alguma outra doença de pele, para inflamação, para ferida, eczema, caspa, eu aconselho você colocar o quê? O óleo de copaíba ou o óleo de andiroba, né? 1 a 2 colheres para cada 1 quilo de base de sabonete. E também você pode estar utilizando ervas, tá? E existe uma diferença entre ervas medicinais e as ervas que nós utilizamos no candomblé, que também são medicinais. Aí tem as ervas medicinais conhecidas popularmente e tem as ervas medicinais que nós utilizamos dentro do candomblé, tá bom? Continuando aqui o nosso sabonete. A base foi derretida, né, no fogãozinho elétrico, com uma panelinha esmaltada. Eu usei 2 espaços, um para colocar como um sabonete energizante, que eu posso mandar para os meus filhos e meus clientes, que moram em outros estados, em outros países, e o outro que é um cicatrizante para a pele. Então aqui a gente vai... Então, gente, é incrível, né? Mas realmente deu exatamente para 2 sabonetes, tá? E aí é só esperar esfriar, que na hora que a base estiver fria, essa base já vai estar na consistência de um sabonete.
Eu só quero que vocês entendam que a consistência de um sabonete feito de forma artesanal é diferente de um sabonete de supermercado, tá? O saquinho aqui tá fazendo propaganda, ó, do Rainha Blends, é a minha marca que eu utilizo para fazer todos os meus preparos, né, naturais. Como eu falei, eu sou terapeuta naturopata. Então a gente faz o quê? Nós confeccionamos sabonetes, perfumes naturais, tá, gente? E também escalda-pé, sais de banho. Eu faço blends de óleos essenciais para dor crônica, para fibromialgia, para ansiedade, para insônia. E velas aromáticas. A gente também faz velas aromáticas, tá bom? E isso aqui, além de ser sustentável dentro de um terreiro, ele leva sustentabilidade também. Principalmente para as pessoas que estão desempregadas, né? Ou mesmo vender os sabonetes para dar uma renda para o terreiro. E essa é a minha contribuição em relação a sabonetes dentro da pauta sustentabilidade. Oi, meu nome é Evelyn Bonfim, sou mulher negra de comunidade matriz africana, faço parte do Axé Dom Feró e tenho 23 anos, sou estudante no sétimo período de licenciatura em dança pela UFG. Mas a minha segunda profissão, e a que eu vim falar para vocês, é transista. Sou transista profissional há 8 anos. Comecei de uma forma tradicional, passada pela minha mãe. Minha mãe me trançava. E foi me ensinando e eu aprendi muito, muito pequena já. As tranças para mim foi uma coisa muito importante, principalmente no processo de transição, porque eu alisava o cabelo, então a trança era um refúgio para mim. E acredito que é um refúgio também para muitas mulheres e pessoas, homens que têm o cabelo armado e por pressão da sociedade alisam, né? Fazer tranças tornou uma profissão rentável para mim quando eu me vi precisando trabalhar. E não tinha como, não tinha idade, enfim, porque eu comecei a trançar muito nova. Então foi uma forma de eu começar a ganhar meu dinheiro, né? Então as primeiras formas de conseguir o que eu queria foi através da trança, muito nova. Foi algo muito natural, muito orgânico pra mim, assim. As pessoas vinham, perguntavam quem fazia as tranças, eu respondia que era eu e isso eu fechava um acordo. Minhas tranças variam entre R$60 e o valor máximo pode ser combinado, né? Eu acredito que a trança, ela ajuda na autoestima das pessoas com cabelo crespo, majoritariamente negras, porque infelizmente a gente ainda vive numa sociedade opressora e que exclui e negativa pessoas com cabelo armado, cabelo crespo, cabelo cacheado. Então, acho que é uma forma da autoestima da pessoa ser elevada. Fora que é uma forma de hidratar os cabelos. Trança é se cuidada, traz benefícios para o crescimento do cabelo, para o fio, para a estrutura do fio. É um penteado ancestral que já está aí com a gente, negros, desde a escravidão, desde na África, né? E é importante até hoje, acredito nisso. Agora eu vou mostrar uma trança nagô feita num cabelo curto e desnivelado, e a função dela vai ser exatamente isso: trazer o crescimento forte e nivelado do cabelo. E para quem quer aprender, quem quer fazer trança, estou à disposição. Meu contato é 629-8320-6679. Meu Instagram profissional é Ebony Bonfim. E é isso. Lele male o chumare, lele male araca, lele male.
araca, lele male, o sumare, a lele male, o sumare, lele male, araca, lele male, o sumare, lele male, araca, lele male, o sumare, o sumare. Alele male o chumare, lele male araca, lele male o chumare, lele male araca, lele male o chumare, o chumare. Alele male o chumare, lele male araca, lele male o chumare, lele male araca, lele male o chumare, o chumare. Alele male o chumare, lele male araca, lele male o chumare, o chumare. Awarun sodan. Alele male o chumare, alele male o chumare, awarun sodan. Alele male o chumare, alele male o chumare, awarun sodan. Alele male o chumare, alele male o chumare, awarun sodan. Alele male o chumare, alele male o edanjoa, edanjoa bafondeka, edanjoa mafulejo, edanjoa jiparaka, edanjoa, edanjoa bafondeka, edanjoa mafulejo, edanjoa jiparaka. Danjoa bafondeka, danjoa mafolejo, danjoa jiparaka, e danjoa bafondeka, e danjoa mafolejo, danjoa jiparaka, e danjoa bafondeka, e danjoa mafolejo. E da joa jiparaca, e da joa bafondeca, da joa mafulejo, da joa jiparaca. Gere, gere, daque, gere, gere, darule, o chumare, o. Mareu, gere, gere, daqui.
Xodó, Oxumaré, Kobe Giró, Akobe Giró, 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 Oxumaré, Kobe Giró, Kobe Giró, Oxumaré, Kobe Giró, Akobe Giró, Oxumaré, Kobe Giró, Kobe Giró, Oxumaré, Kobe Giró, Akobe Giró, Oxumaré, Kobe Giró, Kobe Giró, Oxumaré. Tabiô, Tabiô Aracaloto, Tabiô, Tabiô Aracaloto, Tabiô, Tabiô Aracaloto, Tabiô, e Tabiô Aracaloto, Tabiô, Tabiô Aracaloto, Tabiô, Tabiô Aracaloto, Tabiô, Tabiô Aracaloto, Tabiô, e Tabiô Aracaloto, Tabiô, Tabiô Aracaloto, Tabiô, Tabiô Aracaloto, Tabiô, Tabiô Aracaloto, Tabiô, Nilofé, ô Nilofé, ô Araca comunado, ô Nilofé, Araca olorum, e ô Nilofé, ô Nilofé, ô Araca comunado, ô Nilofé, Araca olorum. O Nilofé, o Araca comunado, o Nilofé, Araca olorum, o Nilofé, Araca olorum, o Nilofé, Araca olorum, ah, o bobo, não queria o doxo, mare foi som, ah, o bobo. A nossa temática é sustentabilidade de terreiro, né? E uma das formas que o terreiro, onde a gente encontrou uma forma sustentável, é a parte de fazer banhos, né?
e vender através da nossa marca Rainha Blends. E esses banhos, eles são muito específicos. Então tem banho de descarrego, tem banho energizante, tem banho que ajuda a abrir caminhos, tem banhos que são específicos, né, para cabeça, para melhorar a cabeça, para ter mais um equilíbrio, para você ter mais ali tranquilidade, né? Conseguir realmente ter essa tranquilidade para poder resolver o que você tem que resolver. Então eu vou trazer aqui dois tipos de banho para vocês, né? A gente tem o banho com as ervas frescas, tá? Aqui eu trouxe, e como eu falei para vocês, eu gosto muito de equilibrar os banhos, né? Sempre eu coloco uma erva que levanta, uma erva que acalma juntas. Agora, se a pessoa tiver tipo em surto, aí a gente coloca suas ervas que acalmam, tá? Mas se a pessoa tiver precisando de equilíbrio, a gente tem que colocar essa erva que dá um gás e uma erva que tranquiliza para ficar ali, né, tudo equilibrado, tá? Então esse primeiro banho que eu vou ensinar para vocês, ele é para fazer esse equilíbrio, para trazer uma paz, uma tranquilidade, mas também não deixar você sem atitudes, sem ação, né, para que você tenha ação de realizar as coisas que você precisa fazer e manter uma cabeça tranquila, para que você consiga estar produzindo, estar criando de uma forma pacífica, plena, né? Então, o primeiro banho que eu trago para vocês é o quê? Essa aqui é a folha de pitanga, tá? Essa aqui é a folha da fortuna. E essa aqui é a folha santa, tá? Eu, na minha concepção, como a folha santa dá um monte de folhinha... Essa aqui tá brotando ainda, dá de ver aí. Eu acredito que ela que é da fortuna, porque eu acho que fortuna tem que vir assim, tem que brotar. Aí tem uma nota de 100 reais e um monte de notinha de 100 reais, entendeu? Então, como eu acredito que pra mim essa aqui funciona como fortuna e essa aqui funciona como santa, mas no dizer popular essa aqui é da fortuna e essa aqui é santa, eu uso as duas. E essa aqui, ó, é tapete de Oxalá, né? É um tipo de hortelã. Que as pessoas dizem, algumas dizem que é boldo, outras que é algum tipo de hortelã, mas a gente conhece como tapete de Oxalá, tá? Então, geralmente, eu gosto de usar ervas para poder estar fazendo esse equilíbrio, né? E onde vai beneficiar a pessoa. Muitas vezes, a gente não pode mandar o banho líquido. Aí eu vou falar da segunda proposta para vocês. Essa do banho verde, eu faço banho líquido, coloco num vidrinho também desses recicláveis, né? Pode ser maior ou menor, com a tampinha, tá? Nós temos o adesivo da nossa marca e a gente também tem os enfeitinhos para amarrar, né? Para colocar bujozinho, a gente amarra, coloca o adesivo, fica tudo bonitinho, tudo personalizado, tá? Esse primeiro banho aqui, eu pego as folhas, macero, né? Pego todas as folhas, macero. E coloco num vidro, macero na água, e coloco num vidro, personalizo. E esse banho automaticamente já tem que ser entregue para a pessoa, porque ele não pode ficar muito tempo sem ser usado, porque senão o banho vai estragar, tá? Quando a pessoa não vai usar o banho de imediato, eu prefiro fazer com as ervas secas. Ou as ervas que eu mesmo seco, tá? Ou as ervas que eu compro de forma já seca. Tá? Esse aqui é alecrim, né? Essa aqui é o levante, tá? Esse aqui é o jasmim. Eu comprei o jasmim porque eu sempre, estudando e vi as propriedades do jasmim, eu vi que ele tem propriedades para tudo, gente. Ele é anti-inflamatório, antimicrobiano, ele é afrodisíaco, ele é anti-inflamatório, ele levanta você, ele é anti-envelhecimento, né? Ele é antioxidante. Então eu falei, nossa, isso aqui não pode faltar nas minhas receitas, nem de banho e nem de chá, tá bom? Então o primeiro banho que eu falei pra vocês é esse banho, né, fresco, tá? Aonde a pessoa encomenda, eu já faço e a gente já fornece esse banho pra pessoa. Tem um custo, né? Porque a gente está falando sobre sustentabilidade. Sustentabilidade de terreiro. De que forma que o terreiro sobrevive, né? E falando o quê? Que a partir daí a gente criou uma marca pensando na sustentabilidade, pensando na utilização do que a natureza nos fornece em benefício de outras pessoas
e usando todas as propriedades terapêuticas que a gente aprende dentro dos estudos de ervas e plantas medicinais dentro das nossas comunidades, tá? O segundo banho que eu vou falar para vocês é o que eu faço com ervas secas. Esse primeiro banho, eu vou estar colocando as folhas que eu gosto muito de trabalhar, que é as folhas de Obi e de Orobô, tá? Essas folhas já estão rezadas, tá? Eu gosto de colocar em saquinho de papel, né? Para poder guardar. Eu mostrei para vocês, mas como eu tive que separar as folhas aqui para gravar para vocês, então essa aqui eu guardei no saquinho, tá? E outra coisa, gente, esses banhos que eu faço, tem banhos que você pode jogar na cabeça, da cabeça aos pés, e tem banho que só é do pescoço para baixo, tá? Então, eu quero que vocês tenham ciência disso. Eu coloquei aqui as folhas, eu vou colocar o levante, né? O levante, gente, é para levantar a vida de vocês, é para abrir oportunidades, é para dar um caminho para vocês. Se vocês não estiverem vendo uma saída, ou estiver desempregado, o dinheiro estiver curto, esse banho aqui é maravilhoso, viu? Por quê? Porque ele vai agir na aura de vocês, né? Vai transformar a aura de vocês numa aura mais limpa, né? Sempre quando vocês forem utilizar as ervas secas, as pessoas acham que não tem propriedade aqui, mas tem, viu? Erva seca tem mais propriedade, às vezes, do que até erva fresca, né? Porque depende muito do que a gente vai estar utilizando, tá? O banho. Eu vou estar colocando também o alecrim, tá? Deixa eu abrir mais aqui. Eu vou estar colocando o alecrim para o banho, tá? Gente, o alecrim, ele é mágico. Ele serve para tudo. Ele transforma a aura das pessoas, né? Se você estiver muito carregada, se você estiver sentindo que você tá sugada, tá sem energia, que você precisa realmente de um descarrego, pode tomar banho de alecrim, né? Que vai ser maravilhoso, vai ser perfeito. Agora, para você ter uma força a mais nesse banho, esse aqui são flores de jasmim. Deixa eu ver se dá para vocês verem aqui, né? É a flor do jasmim, ela tá desidratada, tá? Mas isso não quer dizer que ela esteja sem propriedades, tá? As folhas, as ervas, as flores, mesmo desidratadas, elas continuam com as propriedades dela. Então, como eu falei para vocês, jasmim tem diversas propriedades, né? Onde você pode estar fazendo utilização em banho, pode estar fazendo utilização com chás, né? Como eu falei, ela é antioxidante, então pode tomar o chá anti-inflamatório, antimicrobiana, tá? Fora isso, ela também serve para quê? No banho, ela tem o poder afrodisíaco. Vocês viram que eu coloquei várias ervas aqui, cada erva tem uma propriedade. Então esse aqui é um banho mais que completo. É um banho que vai te limpar, um banho que vai te energizar e um banho ainda que vai levantar a sua moral, né? Vai te dar aí um quê a mais, tá certo? Para vocês. E aí, gente, o que que acontece? Depois que eu preparo esse banho, quando eu passo ele para o cliente, você pode encher o potinho de banho, tá? Mas isso aqui já dá para um banho. Você tampa, pega a cordinha, né? Você pode amarrar e fazer um lacinho. Isso aqui é tipo uma cordinha de sisal que eu compro para dar um ar mais rústico. Coloco o adesivo da minha marca, né, do Rainha Blends, coloco bem aqui e tá pronto e eu mando pro cliente. Como que o cliente vai fazer? Ele tem duas opções. Ele vai pegar um balde de água com meio balde de água e vai estar colocando o banho dentro e vai estar dando uma ativada. Ou ele pode colocar num balde e colocar um pouco de água morna em cima, deixar um pouco aquela água esfriar, depois completa com mais um pouco de água e ele toma banho. Esse banho aqui, ele pode lavar o rosto e tomar do pescoço para baixo, tá bom? E ele vai ter todos os benefícios de um banho, né? Vai fazer uma limpeza na aura dele, através do alecrim. Ele vai ter
essa parte energética toda positivada pelas folhas que eu coloquei aqui de Obi e Orobô. Ele também vai ter o caminho aberto, porque eu coloquei folha de levante. E também vai ter o jasmim com as propriedades mágicas, né, do jasmim, como afrodisíaco, como antioxidante, antimicrobiano, anti-inflamatório. Tá? Então ele pode tanto beber o chá do jasmim, quanto também tomar o banho do jasmim. Então, voltando à nossa pauta de sustentabilidade, né, das comunidades tradicionais de Candomblé, eu, como sacerdotisa, vim falar para vocês sobre alguns produtos que nós confeccionamos a partir dos nossos saberes ancestrais e como forma também de falar que as nossas casas, elas por si só, são baseadas já na parte sustentável. Por quê? O candomblé é baseado na base da fitolatria, que é a adoração às folhas, né? Como vocês sabem, nós temos um orixá que representa todas as folhas, que é o sangue, ele é o dono de todas as folhas. E nós acreditamos o quê? Que todas as doenças têm cura e essas curas estão nas folhas, né? Que a nossa medicina toda está nas folhas, que a natureza ela é perfeita e que não existe uma doença que não tenha cura e que essas curas vêm através das folhas, tá bom? A partir dessa ideia, nós, comunidades tradicionais, nós falamos sobre o quê? Sobre as propriedades e os poderes dessas plantas, né, na cosmovisão espiritual e física. Então, se você cuida do seu espírito, então o seu físico também vai estar bem, tá? Mas nós estudamos e aprendemos todas as propriedades energéticas das plantas e também as propriedades medicinais. Aqui nessa mesa, eu coloquei algumas ervas aqui, né, que são as mais conhecidas de candomblé, que é a erva santa, a folha santa, a folha da fortuna, o tapete de Oxalá, tá? E faltou o peregum, né, que são as ervas que todo mundo conhece, que são as mais utilizadas, tá? Eu coloquei uma de pitanga aqui só para dar um equilíbrio em relação a folhas quentes, a folhas frias, a folha fêmea, a folha macho, e falar sobre o pensamento de ter que equilibrar essas folhas para um banho, tá? Essa é a primeira parte, que são os banhos que a gente confecciona, tanto desidratado quanto o banho verde, ali natural, para ser utilizado imediatamente, né? Ou com o tempo já estipulado. O sais de banho. O sais de banho que a gente faz, ele também tem propriedades terapêuticas. Ele é feito com chá verde, alecrim, sal. Então, aqui dentro tem óleos essenciais de alecrim e de hortelã-pimenta. E também a gente tem flores, né? A gente usa calêndula, camomila, marcela, todas também com propriedades terapêuticas. Além disso, nós também confeccionamos os sabonetes. A gente confecciona para empresas, né? Souvenirs, para lembrancinha de casamento. Esse aqui é um sachê, é só a base de sabonete com aroma, para botar em gavetas. A gente confecciona sabonetes de encanto. A gente confecciona sabonetes hidratantes e nutracêuticos. E eu ensinei para vocês os sabonetes com ervas, que também tem propriedades para o quê? Para descarrego, para limpeza, sabonete para cicatrização, né? Para pele sensível, né? A gente falou sobre calêndula, sobre hortelã. Então, ele tem essas propriedades, tá? Esse aqui é um perfume, gente, que quem conhece fica apaixonado. Ele tem propriedades naturais, ele é feito à base de água de rosas, cravo, canela, e o aroma dele é inesquecível, ele tem uma ótima fixação. Então ele não é um perfume qualquer, não é só para você ficar cheiroso. Ele é um perfume que já trata a sua aura, né? A água de rosa, ela já te ilumina. E ela tem o poder o quê? De atrair coisas boas, né? Junto com os outros aditivos que a gente coloca dentro do perfume, tá bom? E era isso que eu queria trazer para vocês, né? A vela infinita, o banho de folhas verdes, o banho de folhas desidratadas, o sais de banho escalda-pé e os sabonetes, todos com funções terapêuticas e funções energéticas. Se vocês quiserem conhecer mais as funções energéticas, vocês procurem o nosso Instagram, @rainha.blends, que vocês vão ter todas essas informações. E isso aqui é uma forma de demonstrar que temos diversas formas
de estar apresentando a sustentabilidade que os nossos terreiros utilizam. Isso aqui, gente, é só uma parte, porque a gente também pode ter essa sustentabilidade a partir da nossa gastronomia, a gente pode ter essa sustentabilidade a partir das nossas indumentárias, a gente pode ter essa sustentabilidade na forma de produção de hortas, da produção de ervas, e é isso, tá bom? E a parte de sustentabilidade que eu gostaria de apresentar é essa que a gente acabou de mostrar para vocês. Espero que vocês aprendam, se vocês quiserem utilizar isso dentro do terreiro de vocês, para a vida de vocês, tá? Fiquem à vontade, porque não tem direitos autorais. Quem fornece isso é a natureza, né? Eu passei mais ou menos para vocês a forma que nós utilizamos e como que nós pensamos nas outras pessoas, como que a gente pensa de forma empática, de contribuir de forma sustentável e ainda agregar os nossos saberes notórios para melhorar a vida de alguém, para contribuir com o bem-estar, com a saúde mental e com a saúde física de outras pessoas, tá bom? Obrigada. Olá, sou Sara Frazão, tenho 35 anos, sou formada em administração, pós-graduada em MBA em finanças e cursando ciências contábeis. Faço parte da comunidade matriz africana de Quedo, no Axé do Oferó. Hoje atuo como tesoureira em uma empresa em Goiânia e tenho uma empresa de doces. Vou contar para vocês um pouco como é que surgiu a nossa empresa. Em meados de 2017, passava por uma dificuldade financeira. Meu esposo é corretor de imóveis e ele só recebe se vender. Na época, o mercado imobiliário estava ruim para ele. Casados há pouco tempo, estávamos pagando a entrada da nossa casa, que estava em construção, fora aluguel e despesas mensais. Como mesmo tinha um dinheiro para receber e a pessoa não tinha o dinheiro para pagar, o mesmo ofereceu uma bicicleta gourmet como forma de pagamento. Então, sentamos e conversamos para ver se seria viável para nós. Depois de muita conversa, chegamos à conclusão que aceitaríamos a bicicleta como forma de pagamento. Foi aí que começamos a fazer feira no Cepal do Jardim América todos os domingos. Começamos a vender cocada e petas. Aos poucos, fomos aumentando o cardápio, os produtos do nosso cardápio. Ficamos na feira em torno mais ou menos de 8 meses. Foi quando a nossa casa ficou pronta e tivemos que mudar para a Aparecida de Goiânia, ficando muito difícil continuar fazendo a feira devido à distância. Tivemos que nos readaptar às mudanças e começamos a trabalhar com encomendas, como café da manhã, aniversários, casamentos e dentre outros. Nessa época foi quando comecei a fazer alguns cursos online e hoje temos um portfólio com mais de 200 produtos no nosso cardápio. É muito gratificante olhar para trás e saber que começamos com apenas R$50. Lembrando que a nossa produção é 100% caseira e trabalhamos apenas com encomendas. Hoje temos um ganho razoável com a nossa empresa e estamos com projetos de reestruturação da mesma, desde a marca até a forma de comercialização, colocando elas como delivery nas plataformas digitais. Sem muitas delongas, vou ensinar vocês a fazer um bolo de cenoura com cobertura de chocolate. Vamos precisar de um liquidificador, 3 cenouras médias, 1 xícara de óleo, 2 xícaras de açúcar, 2 xícaras de farinha de trigo e 3 ovos. Vamos precisar também de uma forma untada com margarina e manteiga. E lembrando que tem que pré-aquecer o forno em 180 graus. Então, antes de você começar a fazer a sua receita, você já liga o forno.
No liquidificador, vamos colocar o óleo. Os ovos. Aos poucos, vamos colocando a cenoura para ir batendo. Agora vamos colocar o restante da cenoura. Nós vamos acrescentar o açúcar aos poucos. O restante do açúcar. Agora vamos colocar a farinha de trigo aos poucos. E vamos bater novamente. Vamos terminar de colocar a farinha de trigo. Vamos colocar uma colher de fermento.
agora vamos pôr na forma. Fica uma massa bem bonita. Vamos tirar o excesso, né? Do liquidificador. Vamos colocar agora no forno e daqui a pouco voltaremos para mostrar como é que ficou o bolo e ensinar a fazer a cobertura. Agora com o bolo no forno, abri só após 20 minutos para o bolo não murchar. E demora em torno mais ou menos de 40 minutos para ficar pronto. Logo voltaremos. Oi meninas, voltei. Vou estar tirando o bolo que ele já tá assado, tá? Olha o tanto que ele ficou bonito. Agora vamos para a cobertura. Aqui coloquei meia caixinha de leite condensado, meia colher de margarina e 2 colheres de sopa de chocolate em pó 50%. Antes de levar ao fogo, você mistura. Misturar bem os ingredientes e depois a gente vai levar ao forno em torno de 6 a 7 minutinhos, tá? Para virar a cobertura. Elas, cobertura é antes do ponto de brigadeiro de colher, ou brigadeiro de enrolar, tá? É tipo um brigadeiro de colher que a gente vai fazer. Agora a gente vai colocar aqui no fogo médio, abaixo, tá? E vamos misturar. Daqui a pouco voltamos para te mostrar o ponto. Olá meninas, esse aqui é o ponto do recheio, tá bom? Pra gente tá colocando no bolo. Vou desligar o fogo aqui. Agora nós, após o bolo tá esfriar, a gente vai desenformar ele. Vai colocar a cobertura nele. Pegar uma colher que é mais fácil. A gente coloca a cobertura no bolo.
fizerem o bolo com bastante chocolate, vocês podem fazer uma caixinha de de leite condensado. Então aí, meninas, estão o nosso bolo de cenoura com cobertura de chocolate. E o recadinho que eu tenho para vocês é: mulheres, não tenham medo de correr atrás dos seus sonhos. Sonhar grande ou pequeno dará o mesmo trabalho. Tudo irá depender onde você quer chegar. Então nunca desista dos seus sonhos e nem dos seus objetivos. Beijo e até a próxima. Do nosso ovo de Páscoa, tá? O ovo de Páscoa que nós adotamos hoje para ensinar vocês no vídeo é aquele ovo mais tradicional que a gente conhece hoje em dia, não é aquele do passado. É aquele que em 2000,
2012, 2013, começou a vir nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram e na internet a gente vê muito. E também a gente via mais barato, hoje ele também não está mais tão acessível assim de preço, que é o ovo de Páscoa de colher. A gente foge daquela realidade tradicional onde a gente tem os dois lados do ovo de Páscoa juntos e a gente passa a ter um ovo de Páscoa só, uma bandinha só de ovo de Páscoa, porém todo recheado com um creme maravilhoso. Que hoje eu vou ensinar vocês agora a fazer o de caramelo com flor de sal, ok? Então agora a gente vai preparar aquela casquinha de chocolate, que é mais tradicional e acredito que vocês já saibam, mas vale a pena lembrar, tá? A primeira coisa que a gente vai fazer é pegar uma panela e um refratário. Na panela a gente vai colocar a água para ferver e o refratário vai ser onde a gente vai fazer o preparo para derreter o chocolate, ok? Você tem a opção também de derreter o chocolate no micro-ondas. Aqui eu estou adotando a opção de derreter na panela, no banho-maria, tradicionalmente chamado, justamente para facilitar a sua vida, ok? Mas se você tem um micro-ondas em casa, coloca o chocolate por um minuto no micro-ondas em temperatura média, em potência média. Na hora que der esse minuto, você vai retirá-lo, vai dar uma mexidinha no chocolate para ajudar a homogeneizar e vai voltá-lo novamente para o micro-ondas por mais um minuto. E sempre observando a potência do seu micro-ondas, se ela não é muito alta ou muito baixa, ok? Sempre utilize potência média. Então, para o banho-maria, para fazer a bandinha do ovo de Páscoa, nós vamos utilizar... Aqui eu estou com 300 gramas de chocolate, porque eu não vou fazer só um, eu vou fazer dois. Mais 150 gramas de chocolate para um ovo apenas. Tá? Já vou aproveitar o trabalho e a gente vai derreter 300 gramas de chocolate. Eu estou utilizando aqui chocolate Haurold ao leite, mas pode utilizar outro chocolate também. Se vocês quiserem utilizar confeiteiro... Se quiserem utilizar chocolates mais finos, como da Calibur, ou chocolate nacional, como da Nestlé, fica a critério de vocês. Aqui eu utilizo o chocolate Harold, da marca da Confeiteiro, justamente porque é um chocolate mais fácil para vocês encontrarem e não é tão caro assim, ok? Então eu vou pegar esse chocolate já cortado e vou colocá-lo no meu refratário, que já está dentro da panela do banho-maria, tá? E vou mexer até ele derreter por completo. Outra coisa que eu vou falar para vocês, como eu disse no começo do vídeo, no começo do nosso curso, eu não estou no Brasil hoje, né? Eu estou em Londres, na Inglaterra. E aqui é mais difícil a gente encontrar algumas coisas, mas não é impossível, tá? Aqui a gente pode pedir pela internet, em alguma outra loja que eles entregam. Mas aí no Brasil, em qualquer loja dessas casas de festa, essas lojas que vendem doces, artigos para festa, vocês encontram as forminhas de ovo de Páscoa. Aqui eu consegui encontrar apenas essa sozinha, mas aí no Brasil vocês conseguem encontrar umas que vêm com dois ovos, dois moldes, ou que vêm com quatro moldes. Mas é só vocês chegarem nessas casas de festas e procurarem por formas para ovo de Páscoa. Geralmente ela gira em torno de 70 centavos a R$1, varia muito de acordo com o tamanho do ovo que você quer fazer. Tem mais barato e tem mais caros também. E tem de marcas, né? Tem com silicone, tem sem silicone. Mas a forma mais tradicional é essa aqui, de plástico mesmo. De um plástico mais maleável, mais flexível. Onde você encontra em qualquer uma dessas casas, ok? Em alguns supermercados vocês também conseguem encontrar. Nesta época do ano, tá? Que nós estamos no período da quaresma, que é o período antes da Páscoa, tá bom? Então, olha aqui. Eu derreti o chocolate para vocês. E olha que ele tá uma cor e um brilho maravilhoso. Eu tô dando até vontade de comer ele puro assim. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar esse chocolate aqui e vamos colocar na nossa forminha. Lembra que eu falei para vocês que a gente derreteu 300 gramas de chocolate? Eu tô com uma forminha de 300 gramas aqui de ovo de Páscoa, tá? Só que eu não tô só com uma bandinha. Então, aqui dentro, essa bandinha, ela tem que pesar aproximadamente 150 gramas. Então, metade desse chocolate a gente vai utilizar para esta forma, ok? Óbvio que nós não vamos colocar tudo de uma vez. Nós vamos colocar um pouco, vamos modelar o nosso ovo, pôr na geladeira e retornar para mais uma camadinha, para que ele não fique tão fino,
e que ele não fique trans. Com a ajuda da colher de sopa normal, a gente vai pegar um pouco do chocolate e vai começar a moldar a nossa casca de chocolate. Como que eu estou fazendo? Eu estou pondo na forminha e estou esparramando. Não se preocupem se manchar na lateral do ovo, não se preocupe, isso aqui a gente conserta depois, tá? Então a gente vai colocar e vai cobrir todo o fundo da forminha. Chesley, eu tô vendo alguns buraquinhos, quando eu tô fazendo tá ficando alguns buraquinhos. Não se esqueçam, essa é a primeira camada apenas, tá? Terá mais outra, e até a gente achar que tá na textura que a gente necessita, na largura, na espessura que a gente necessita, ok? Fiz a primeira parte, vou levá-lo ao congelador por aproximadamente 5 minutos. Retorno e refaço o processo até chegar na espessura que a gente necessita, ok? Já volto com vocês. Meninas, tirei do congelador, passado mais ou menos 5 minutinhos. Vocês podem olhar na lateral dele que ele já começou a ficar mais seco, com uma textura mais seca. Mas ainda tem uma parte molhadinha. Isso aqui é sinal de quê? De que ele já está secando mesmo, de que ele já está quase pronto. O que a gente vai fazer? Vamos dar uma outra mão de chocolate nele. Vamos fazer mais uma camada de chocolate. E nessa hora a gente vai arrumando, vai consertando, vai tampando os buraquinhos que ficaram. É um trabalho artesanal. Mas para nós que gostamos de cozinhar e precisamos de aumentar a nossa renda, essa é uma ótima época. E esses detalhes fazem totalmente a diferença. Porque se você fizer uma casca fina ou deixar espaços finos na sua casca vai quebrar, o seu ovo vai quebrar e você vai ter que refazer novamente o trabalho. Perca de tempo para você ou um produto sem tanta qualidade assim para o seu cliente, ok? Agora eu vou colocar ele novamente lá, vou dar uma outra mão até chegar na quantidade certa. E agora, quando eu voltar para vocês, eu vou voltar com o ovo já pronto, com a casca já pronta, para vocês verem a espessura, que é o ideal para esse tipo de ovo de Páscoa, de colher, ok? Volto já. Após 10 minutos do ovo, a gente modelou o ovo já está pronto. Não se preocupe com essas arestas nas formas, na forma, porque ele vai sair. Vai sair só o ovo, esse que vai ficar na forma, senão vou utilizar, tá? Então vamos lá. Tirei do congelador, vocês vão observar que aqui embaixo ele tá meio esbranquiçado. O que isso significa? Que ele já tá pronto para desenformar sem quebrar, ok? O que a gente faz agora então? Vira ele na mão ou em uma superfície plana. Minha mão tá limpa, higienizada. Dá uma leve pressionada na lateral. Cuidado para não quebrar. E voilà! Está pronta a nossa casquinha. Ele ficou com o molde de acordo com o tamanho proporcional que nós escolhemos. Olá meninas, tudo bem? Então agora a gente vai fazer o recheio do nosso ovo. Né? Nós vamos fazer um ovo de colher, como eu já disse para vocês. E agora a gente vai fazer o recheio de caramelo com flor de sal. 200 gramas de açúcar branco granulado, aquele açúcar comum de casa, aproximadamente 45 gramas de manteiga sem sal, 40-45 gramas de manteiga sem sal, uma lata de creme de leite sem soro, pode ser a caixinha também, uma lata ou uma caixinha de leite condensado e, para dar o gosto final, aproximadamente 5 gramas de sal. Sal marinho, aquele sal de cozinha mesmo. A primeira coisa que a gente vai fazer é caramelizar o açúcar. Nós vamos colocar em uma panela o açúcar e vamos deixar dar o ponto de caramelo. Meninas, outra coisa que a gente tem que prestar atenção é que vocês estão olhando que ele está começando a derreter, dar o ponto do caramelo. Não utilizem a colher. Utilizem a própria panela, o próprio movimento da panela para dar o ponto no caramelo. Isso evita que entre ar dentro do caramelo. Já deu o ponto do caramelo, eu desliguei o fogo e agora nós vamos acrescentar a manteiga com o fogo desligado. Agora sim a gente vai utilizar a colher. Derretendo a manteiga, o próprio caramelo com o fogo desligado, o caramelo já está quente. A gente já vai acrescentar o creme de leite, sem parar de misturar.
Vamos acrescentar também o leite condensado. O aspecto é bem semelhante ao aspecto do doce de leite que a gente faz em casa, aquele doce de leite tradicional, que a gente queima o açúcar e mistura o leite e vai dando ponto no doce. É bem parecido o aspecto. Depois de pronto, vocês vão ver que vai no fundo da panela vai ficar essa bolinha de caramelo. Esse caramelo, a tendência dele é de que ele suma à medida com que vocês vão mexendo o seu doce, o seu recheio. Vocês estão vendo a textura dele, tanto que ele está brilhoso? O que dá esse brilho no caramelo é a manteiga, tá? Por isso que é importante utilizar a manteiga sem sal, porque nós vamos adicionar o sal posteriormente. Sim? E a gente vai mexendo. A hora que tiver chegado no ponto e na cor que vocês necessitam, no ponto de cor que vocês necessitam, completei o ovo. Agora a etapa final é cobrir ele com chocolate. Para dar mais vida para o seu ovo, dar mais durabilidade para ele e não permitir que entre outros elementos ou ar ou alguma outra coisa externa dentro do recheio e contamine o seu ovo, tá? Vamos pegar o chocolate derretido que nós já tivemos anteriormente e vamos completar, fazer uma capinha no topo do ovo. Chesley, por que você colocou esse papel branco aí embaixo do ovo? Você quer um papel manteiga para facilitar que eu pegue o ovo na sequência, a hora que ele já estiver no congelador, já estiver prontinho para retirar. Pronto. Cobri o ovo, vou voltá-lo no congelador novamente, justamente para que esse chocolate que eu acabei de colocar agora fique texturizado e a gente volta para fazer a finalização.
Meninas, então o que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer o processo de finalização dos nossos ovos. Isso, para embalar, a gente vai precisar do quê? Dessa marmitinha, né, que a gente utiliza para fazer quentinha, para fazer marmitex aí. É um tamanho pequeno de aproximadamente 10, 12 centímetros. De fita, pode ser fita de cetim, a fita de sua preferência, aproximadamente em torno de 40 centímetros você vai precisar de fita. Um saquinho, né? Pode ser um saquinho de celofane, pode ser um saquinho comum. Esse saquinho aqui, ele mede aproximadamente 23 por 42. E o papel de seda, que a gente vai utilizar para dar um acabamento na marmitex. Vamos lá? Então, primeiro, a gente coloca o papel de seda na mesa, a marmitex no centro, e a gente vai fazer isso aqui, ó. Esse processo vai embrulhar o papel, a marmitex, com o papel de seda. Vai deixar ele mais fofadinho no meio. Vocês estão vendo aqui? E agora a gente vai fazer o quê? Vai colocar o ovo no centro. Feita a caminha do ovo, agora o que nós vamos fazer? Colocar dentro do saquinho. Esse é um processo de embalagem simples e que não é tão caro assim. Agora a gente vai pegar a fita e iremos dar o laço. Eu já volto para mostrar para vocês como que ficou. Meninas, então esse aqui é o resultado final do nosso ovo. Esse aqui é o que a gente fez hoje, caramelo com flor de sal. É um ovo de Páscoa de colher. Confeitado, decorei, organizei. E aqui estão os outros ovos que eu comentei com vocês que nós havíamos feito, tá? Esse aqui é um de laranja com chocolate, maravilhoso. E os outros são iguais, laranja com chocolate e caramelo com flor de sal. Mais adiante eu vou colocar a imagem para vocês do controle de custo, tá? E o controle de preço com o preço sugerido para venda desses ovos de chocolate. Desejo a todos vocês um excelente dia, uma excelente tarde ou uma excelente noite, não sei o horário no qual vocês estão assistindo esse vídeo. E espero que vocês consigam empreender de forma empreendedora, criativa e tenham um retorno e sucesso. Um beijo grande e vou deixar no final do vídeo a imagem dos custos e do preço sugerido. E é isso, gente. Isso é uma forma sustentável também do terreiro. Porque, às vezes, as pessoas acham que um terreiro sobrevive somente de atendimento, somente de filhos de santo, né? Somente de doação. Mas eu acredito muito que isso é uma forma muito digna da gente estar repassando os nossos conhecimentos, os nossos saberes tradicionais, né? Os nossos saberes notórios, né? Que é passado de mãe para filho, para poder beneficiar e contribuir com a vida de outras pessoas. Então, eu mostrei para vocês o quê? A vela infinita, onde a gente faz o aproveitamento e a reciclagem, né, de vidro e de óleos usados, tá? Onde você pode ter uma vela dentro do seu axé, dentro da sua casa, dentro do seu terreiro. Mostrei para vocês sobre o sabonete, que vocês podem estar vendendo para filhos, né, da casa, pode estar vendendo para as pessoas que procurarem. E os sabonetes podem ter diversas propriedades, tanto de descarrego, quanto energizante, quanto um sabonete com propriedades energéticas realmente para te dar uma levantada, né? Para atrair coisas boas, para atrair positividade, para abrir caminhos, né? Para abrir oportunidades, tá? E o banho também. O banho também tem essa função. Então, hoje em dia, as pessoas falam, ah, eu não vou no terreiro. Mas todo mundo entende hoje o poder, né, e a potência das,
da natureza, né? Hoje está em alta a beleza natural, hoje está em alta a naturopatia, hoje está em alta a gente utilizar realmente do que a natureza nos oferece, das plantas medicinais e de tudo que a natureza nos dá em prol do nosso bem-estar, da nossa saúde mental e principalmente da nossa saúde espiritual. E se vocês quiserem conhecer um pouco mais sobre os nossos produtos, a gente tem o Instagram do Rainha Blends, é rainha.blends. E lá vocês podem conhecer mais o nosso trabalho e também entender de que forma que a gente faz a divulgação e que a gente confecciona esses produtos, tá bom? Olá, me moce um. Olá, me babá. Olá, me moce um. Olá, me babá. O batalá tá bem. Serere, o luar.